Oi pessoal, bom dia, todo mundo bem? Na paz de Cristo? Pessoal, hoje eu estou aqui numa missão, não é uma missão impossível, né? Mas a celular está tremendo um pouco, deixa eu pegar aqui uma posição melhor. A Fran pediu para mim tirar umas bolachas para ela, só que não é aquelas bolachas para sentar a panela em cima não, é tipo aquelas, só que é para pôr os vasos de planta em cima, né? Porque se a planta ficar em contato com o solo, dentro do vaso, então meu Deus, as minhocas entram para dentro da planta e traz uma série de problemas para a planta. Então, ela ficando em cima da madeira vai proteger mais as plantas. Então, cada vaso, gente, eu acho que é uns 50 vasos. Cada vaso desse vai ter que tirar uma bolacha. Então eu chamei ela para vir aqui, para ela me ajudar a falar o tamanho que é certinho, para a gente estar tirando. Eu vou estar mostrando aqui para vocês, tá? Eu quero estar mostrando aqui para vocês também, né? Aqui é um toco já caído, um toco velho, tá aqui no meio do pasto, e eu vou aproveitar e tirar nele, para não ter que derrubar as árvores que estão em pé, né, gente? Então eu evito o máximo. Essa aqui ela já tem muitos anos que está aqui no chão aqui. Eu acho que vai dar para aproveitar mais ou menos. Lembrando que eu estou aqui com todos os meus equipamentos. Vocês estão vendo aqui, ó, luva, óculos, protetor auditivo, tá vendo? E a minha chave, gente, caiu aqui agora. Aqui a chave. Então, lembrando, vou para vocês que vão mexer com isso, gente, que vai mexer com motosserra, que está aqui o motosserra. Vocês viram aí que eu sofri um acidente, passei um perrengue danado. Mas aqui na roça é assim, gente. A gente não pode dar moleza, não. Aconteceu, a gente deixa pra lá, é passado. E eu não posso ficar com nenhum trauma, né, gente? Porque aqui eu tenho que fazer as coisas, não tem como. Não tem quem eu mande. Tem nem menino pra nós mandar, então aqui é só nós mesmo. Então você que vai mexer com motosserra aí, use os equipamentos necessários, tá? Pra te proteger o máximo possível. E se você não tem experiência com motosserra, não mexa. Procure uma pessoa que saiba mexer, que é profissional na área, tá? Não vá inventar de fazer uma coisa que você não sabe. O motosserra, ele é muito, muito complicado. Eu tenho 12 anos que eu mexo com motosserra. Assim, não sou profissional, mas sempre estou tirando alguma árvore que cai em cima da cerca, alguma coisa, cortar uma lenha. E aconteceu o que aconteceu. Então, você que vai mexer com o motor, muito cuidado mesmo, viu? Cuidado, todo cuidado é pouco. Gente, eu vim porque o Edmilson é meio assim, desembestado com motosserra, né? Eu falei, meu filho, misericórdia. Eu nem queria que ele cortasse, porque a gente sabe do perigo que é. Mas a gente vai fazer uma transformação lá no jardim, depois eu mostro pra vocês. A Mel veio comigo, que tá pra morrer de canseira, ó. Porque isso é gorda, e aí não aguenta nada. Bora! Pessoal, já cerrei tudo, as toras, tá vendo? Tá aqui. Vou mostrar aqui pra vocês. Essas são as maiores, que é pra ela pôr o vaso em cima, os vasos maiores, os menores, aliás. E essa aqui são pra colocar os vasos menores. Tá vendo, gente? O sistema aqui é bruto, viu? Deu uns 10 pedaços.
E agora, gente, nós vamos pôr tudo em cima da carretinha e puxar de carro. Aqui nós já botou uma tora em cima, tá vendo? Enorme. E outras menores aqui. E nós vamos puxar na caminhonete velha. É o jeito, nós não tem trator ainda. E uma tora de pau dessa aqui não tem quem leva, não. Não carrega ela um metro, só uma pessoa. É grande, gente. Ela quer pôr no meio do jardim. E tem outra grande também ainda no chão, que nós vamos carregar. E eu vou mostrar lá chegando pra vocês tudo. Gente, dois homens. Olha lá, em tempo de macetar os pés. Pra onde é que é lá, lá, amor. A distância que vai ter que caminhar, gente. Ajuda, povo. Meu Deus. Pensa na luta pra trazer esse pau lá de cima, gente. Pessoal, colocamos ali todos os tocos, né, de pau. E eu tô aqui suado, ofegante. O trem é pesado, viu, gente? Misericórdia. Dois homens e tem que botar força demais. E perna doeu um pouquinho, que ainda não tá 100%, né? Mas é assim mesmo, tem que ir forçando para ela ir acostumando, né? Porque senão, se ficar com manha, ah, não, aí não vai ficar bom nunca. Tem que pegar o peso mesmo. E doeu um pouquinho, para. Depois já melhorou de novo. Então, é isso, gente. O que eu tinha para mostrar para vocês aqui hoje é isso. Nós estamos fazendo umas modificações aqui no jardim, tá? A Fran disse que não era para mostrar, mas eu vou começar a mostrar só essa parte. O resto é surpresa. Nós estamos melhorando, vamos melhorar o jardim. Vamos deixar ele mais top, mais agradável, tá? E a gente está mexendo em tudo aqui no jardim. E eu trouxe essas toras e ainda vou buscar mais, gente. Tem mais uma viagem. Mas eu vou ficar por aqui, tá? Vou finalizar o vídeo por aqui. Agradecer a vocês aí, a cada um de vocês, pelo carinho, né? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E que vocês curtam aí, compartilhem esse vídeo, tá? Então, esse é o vídeo de hoje, tá? Se você gostou, curta, compartilhe nas suas redes sociais. E fiquem todos na paz de Cristo. Amém? Olha que dia lindo. E aí tá fechando tudo aqui, gente, pra chover. Olha lá, ó. Tá começando a escurecer. Deixa eu rodar aqui. Olha só pra lá, como é que tá pra ali, ó. Tá vendo? Eu acho que vem chuva por aí. Um abraço.